quem vem nos acompanhando. Essa é a Mel. Mel, senta. Que ela, pitbull que chegou extremamente agressiva, que não podia chegar perto de outros cães. Como vocês estão vendo. Ó, só não deixa chegar perto da boca. Senta. Pronto. Pra não correr risco, que é cão de cliente também. Deita. Isso. Deita. Isso. Maia. Fica. Ó. Mel. Ó. Arruma. Senta. Isso. Então assim, nosso trabalho é toda a parte mental do cão, principalmente. Que é para fazer essa socialização. Se ela estiver sozinha, com certeza ela pode ser que ela ataque. Mas ela vai aprender, quando eu estiver sob comando, ela ser sociável e não sair atacando. Pode deixar ser cheirada. Vamos lá para os nossos cães? Ó. Ó. Vai sair. Não vai sair. Deus do céu. Aqui, ó. Senta. Eu vou deixar chegar mais perto. Se tomar mordida são meus cães, eu curo, não tem problema. Tá? Eles nos ajudam a trabalhar na parte de socialização. Aqui, ó, vamos trabalhar a parte de socialização, ó, deixar chegar perto, deixar ela cheirar, ó, ó, deixar a Mel cheirar, show, deu, vocês estão vendo, é isso aqui, ó, olha que legal, não dá trela, ó. Capone. João. Só. Não. Ei, ei. Toma, Capone. Certo. Capone. Toma, Capone. Toma. Isso. Deita. Isso, Capone. Muito bem. Isso aí. Vamos, João. É isso aí, gente. Essa parte aqui, ó. Ó, cheirou a boca, ó. Essa parte de socialização que a gente vai fazendo, os cães irem acostumando uns com os outros, principalmente no caso da Mel, que é uma cadela agressiva. É isso aí. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Cantadeiros Felinos.